Tem gente que anda com Jesus, mas não muda nada. Por quê? Porque vem no culto só para bater carteirinha. Porque vem para o culto só para mostrar para o pastor que veio. Porque vem para o culto só para aparecer no DVD. Eu não sei para que você veio, mas se você tocar hoje, o negócio vai mudar. Dá aquela cutucada santa aí e fala: tá preparado para tocar? Eu tô sentindo a glória dele aqui. A mulher se apresenta. Jesus, quem tocou foi eu. Ô mulher, foi você? O teu problema está resolvido. Foi você? O teu problema está solucionado. Porque quem toca recebe milagre. Que gostoso, que maravilha. Mas no meio de tudo isso, vem alguém da casa de Jairo trazendo uma notícia não muito boa de ouvir. Alguém vem dizer: ó, Jairo, não precisa mais, ai meu Deus do céu, preocupar o mestre, incomodar o mestre. Por quê? Porque a menina que estava quase morrendo, morreu. A menina está morta, não precisa mais. Eu imagino, aleluia, os mais críticos, eu imagino os perseguidores do ministério de Jesus olhando para Jesus com um olhar de deboche e dizendo: está vendo? Fracassou. Está vendo? Ai, eu estou cheio de Deus e ouvi um recado aqui do Espírito Santo. Tem alguém dizendo para você: está vendo? Não valeu a pena deixar o crime. Está vendo? Não valeu a pena renunciar tudo. Nada acontece, nada muda. Mamandaraia. Está vendo? Jesus falhou. Está vendo? Ele prega, mas o filho está na droga. Ele prega, mas a família está perdida. Jesus olha para Jairo no meio desse contexto bíblico, bate no peito e fala: Jairo, não tema. Jairo, não se preocupe. Jairo, Jesus está dizendo para Jairo: não tem dinheiro, mas não precisa se preocupar. Não tem padrinho, mas não precisa se preocupar. O médico desenganou, mas não precisa se preocupar.